A enquete do Notícias da TV está apontando que o Sander é o mais votado, com 67,4% dos votos, seguido do Darlan, com 18,28%, e o Tonzão, com 14,68%. Nesse cenário, que é do site Notícias da TV, que tem o mesmo mecanismo de votação lá do seu R7, a gente tem o Tonzão eliminado, né? Não o Laranjinha, que é o que a gente vê na maior quantidade possível de enquetes da Rede X, do Tutubes, de vários sites e de várias plataformas, né? Inclusive, vamos mostrar pra você aqui como é que tá a enquete na comunidade do Bora, porque na enquete do comunidade, na comunidade do Bora tem 7 mil votos, o Sander fica com 73, o Darlan Laranjinha fica com 15 e o Tonzão é o eliminado com 12%. Então, Chueng, a briga vai ser entre Darlan Laranjinha e Tonzão pela preferência do público. É um grande tanto faz? Sim, são dois dos crias, de fato é, mas de fato a gente tá falando de uma enquete que chama a atenção aí no resultado. Assim como a enquete do Bora... Exatamente, aqui também a gente tem aqui a pergunta no chat, tá rolando a enquete aí, quem você quer salvar? O Sander tem 64% dos votos, o Laranjinha tem 25% e o Tonzão apenas 11%, um total de 8.540 votos aqui no ao vivo. Então, eu acho que muita gente que gosta do Lucas não quer salvar o Tonzão de forma alguma, né? Porque ele provocou tudo ontem. Tudo que aconteceu ontem foi o Tonzão querendo fazer... Vamos combinar que o Tonzão, eu acho que ele quis fazer esses VTs aí, procurar briga, porque ele começou a buscar briga uma atrás da outra. Desde a Jenny lá na votação da Roça, ele não parou, né? Foi hoje de novo, ontem, enfim. Eu acho que o Tonzão, ele tá procurando o VT dele ali, ele tá querendo aparecer de qualquer jeito, e eu acho que isso não foi positivo pra ele, né? Nem ontem, nem hoje. Acho que esse pode ser o principal motivo pro Tonzão ser eliminado. Enquanto o Laranjinha, por mais que ele tenha os comportamentos dele, ele não tá sendo tão agressivo, tão aparecendo tanto assim, discutindo dessa forma tão agressiva quanto o Tonzão. Eu acho que pode ser isso. Temos a enquete do UOL, o Xuengaço, a enquete do UOL aqui também. A Isabela mandou, tá, eu que não vi, porque eu sou um grande... idiota. Vamos ver aqui, ó, olha só, enquete do UOL aqui pra você também, pra gente fechar o nosso girão de enquetes. Nós temos Sander com 58,88% dos votos, seguido do Tonzão com 30,84% e depois o Laranjinha com 10,28%. Então, portanto, nesse cenário, a gente tem o Laranjinha eliminado. É o que eu falei, a indefinição será Tonzão ou Laranjinha. O Notícias da TV elimina o Tonzão. A enquete aqui do Bora também. Mas o UOL já tá eliminando o Laranjinha. A gente tá de olho e a gente quer saber quem você quer que seja eliminado. Siga o perfil para pegar o próximo giro de enquetes, compartilha esse vídeo, clica no aviãozinho para mandar pro teu amigo fofoqueiro que gosta de fazenda e tamo juntasso aqui no Bora.